E no vídeo de hoje vamos reagir ao vídeo que me conquistou. Ao vídeo que eu olhei pro Gabriel e falei assim: te quero. Gente, esse menino tem potencial de ser youtuber. Eu tenho potencial. Se você não sabe a nossa história de como a gente se conheceu e começou a namorar, clica aqui nesse card que a gente explica como foi toda essa história. Mas resumindo, a Manu viu um youtuber famoso, falou: nossa, eu não era famoso na época, né? Ele tinha 4 mil seguidores, mas eu já achei, nossa, 4 mil seguidores. Pela coincidência, a gente morava na mesma cidade e fazia a mesma faculdade. Olha só como é o destino, né? E hoje vamos reagir mais uma... Faz muito tempo que eu não vejo esse vídeo. Faz! Eu vou confessar uma coisa aqui. É o vídeo que te conquistou. É, mas não é só isso. O quê? Depois que eu comecei a assistir ele, antes de conversar com ele, eu fiquei tipo umas 2 semanas assistindo. Sem parar, sem parar. Viciada. E rindo muito. Você é a fã que conquistou o ídolo. É, foi mais ou menos isso. O ídolo que conheceu, tipo, um pouquinho. Enfim. Vamos pro vídeo. Músicas. São aqueles arquivos. Olha em cima do meu armário o que tem. Um monte de. Tem um Pikachu, uma Pokébola, uma cabeça do Darth Vader e uma cabeça de Minecraft. Todos os vídeos dessa época eu acho que são muito bons, tá? Essa aqui é o Fala Ideário antes de Manu. É tipo antes de Cristo, depois de Cristo. É antes da Manu, depois da Manu. Fala Esse Ideário. Esse aqui é o Fala Ideário beta. É. Arquivos de áudio que você compra no iTunes. Você compra músicas? Não. Eu. Não. Ninguém compra músicas. Eu baixava. Pessoas ouvem no YouTube. Hoje em dia é só YouTube e Spotify. E essa intro, hein? Você lembra? Eu lembro, gente. Essa intro é muito legal. Toda hora era diferente. Legal? Sempre nessa parte da cadeira, ele sempre trazia alguma coisa diferente. É, foi inspirado num Simpsons, sabe? Que cada hora eles faziam alguma coisa no sofá e eu queria fazer algo parecido. Eu achava muito criativa, sério. Você achava? Uhum. E o sotaque dele? O Gabriel tinha muito um sotaque puxando R, assim. Como vocês podem ver, eu tô muito maromba. Será que vocês vão perceber? Vamos ver. Ó a intro. Independente se você compra ou não, é muito bom ouvir músicas. É muito bom. Você fica tipo... Olha essa cara feliz. De batata. Olha, olha isso. Muito boa. Ouvir sua como que isso me conquistou? Como? Pera aí, Manu. Como que essa cara te conquistou? Faz ela aí, vai. Versão... Versão 2020. Olha meu celular azulzinho olha. Antigo. Eu vou ver. Mas quando ela no rádio, é outro nível. Dá uma felicidade por dentro. Minha performance. Nossa, olha essa dança, gente. Conquistou total, ó. Isso aqui te conquistou, né, Manu? Isso aqui te conquistou. Eu pensei, nossa, dançar bem ele não dança. Mas engraçado. Obrigado pelo elogio. Você que inventou a coreografia? Não, ela é do Will Smith e o Maluco do Pedaço. Eu não lembrava, eu pensava que... Que eu inventei essa bela coreografia? É. Não, eu só imitei, gente. Só imitou. Vira sua música favorita. Você ouve tanto, tanto, olha, tanto, olha esse... tanto. Tuts, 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 tuts. Que daí okay. Você enjoa esse dela. Sotaque seu, essa voz assim. E começa a odiar aquela música. Aí parece um cachorrinho. Até o ciclo começar de novo. Agora tem umas músicas ruins, mas tão ruins, músicas que elas grudam na nossa cabeça. As músicas ruins grudam. Isso aí é música grudando na sua cabeça. Eu não sei o que acontece, mas você fica pensando nela o tempo todo. Tava no fluxo, olha isso. Gente, como que isso te conquistou? Eu tô pensando aqui ainda. Eu também. Respeito. Ó, isso aí me conquistou, respeito. Eu acho que foi essa frase que conquistou. Tava vendo a novinha no grau, sabe o que ela quer? Respeito. Eu acho que quando eu vi a música, eu fiquei meio assim, gente. O que, que ele vai falar? Ah, tá bom. Aí você tá escutando o rádio, toca uma música muito top. Daí você fala, eu preciso dessa música. É sempre mas você assim. Não tem o nome dela. O que você não, faz? Não, é quando você pesquisava as músicas. Google. Olha lá. Música. Deu certo, pelo menos? Como que isso te conquistou, Manuela? Gente, as caras do Gabriel eram muito boas. O que aconteceu com as suas caras? Você não faz mais tá essas caras. Tá ainda. Não, mas eu fazia umas... Era um palhaço nato. Eu ainda não sei como isso conquistou a Manu. Eu olhei, a primeira coisa que eu pensei foi... Gente, ele é igual a mim. Problemão, hein? Sem música. Qual música? Como que isso te conquistou, Manuela? Nossa! É que esse vídeo
me lembra muito aqueles youtubers que eu assistia. O Asabi? Uh-huh. Productions? Pra quem não sabe, há muito tempo, lá em 2012 mais ou menos, eu já quis ser youtuber, muito antes de conhecer o Gabriel. E por que eu quis ser youtuber? Eu não conhecia youtubers brasileiros, eu conhecia uns youtubers que eu assistia, norte-americanos, que eu achava muito engraçado, né? Chamava o Asabi Productions. Você quer ver uma coisa muito engraçada? Matheus, me ajude nesse momento. Ajudo. Coloque aqui a intro do Asabi Productions. E agora coloca a intro do canal antigo da Manu, Go Show. É igualzinho. E sabe o que acontecia no final do Asabi Productions? Sabe o que acontecia no final do Go Show? Pois é. Coincidência? Eu acho que não. Eu me inspirei copiando um pouquinho assim. Mas ó, não foi pra frente aquele vídeo. Só depois que eu fui reagir, né? Foi os meus primeiros youtubers que eu vi assim. Gente, eles são muito engraçados. Eu quero fazer isso também. Obrigado, Matheus. Aí eu abri na geladeira sem música. Com música. Ai, Luciano, é muito engraçado. Olha isso. Isso te conquistou? Eu tô abismado. Olha lá, eu tô dançando com uma maionese com ketchup. Isso conquista uma mulher, gente. Pois é, deu certo. Olha lá, limpando a casa. Olha aí, ó. Não, limpando a casa. Presta atenção que eu tô... Tinha que conquistar. Eu tô varrendo a casa com um rodo. Não é uma vassoura, é um rodo. Sabe aquela famosa frase? Se for limpar, limpa direito. Olha lá, voando. Olha isso. Eu te achei muito criativo. Cantar junto com a música? Um rodo? Eu canto junto, tipo, na minha cabeça eu tô cantando super bem. Mas não. Como se o silêncio dissesse tudo. Um sentimento bom, bom que me leva pro mundo. A vontade de te ver. Que tudo. Ó, quando cantar, você continua cantando igual. Acabou a bateria. E vocês, que tá com o quê? Fone muita maldade. Eu fone não sei de falar, ouvido. A gente tem uma tá de magia aqui que estamos, só que enrola ó. Tudo. Nossa, estou de eu olho realmente em você. Não sei. Ah lá, olho no fone de ouvido. Tá bonitinho. Bonitinho. Quando você volta. Plim! É uma magia. E esse acabou. Foi o vídeo de hoje. Esse foi o vídeo de hoje. Deixa seu fucking like aí embaixo. E se inscreva no canal também. Vai eu tô com o boné do Nando, né? Eu gostava dessa blusa que você usava. Ok. Então, é a que eu tô assim no canal. Ela era quentinha, né? Encontro pessoal. Ela era muito quentinha. A Manu já usou, né? Usa o Twitter. Meu eu dei embora essa blusa, né? Todas as minhas outras eu nem sei onde já foi parar. Aí embaixo na descrição do vídeo. E comenta aí embaixo nos comentários. Olha que fofo, gente. Vai comentar na onde, Gabriel? Comenta aí embaixo sua música favorita que eu quero saber. E minha música favorita no momento é essa daqui. Dá uma pesquisada nela. Leon. Então é isso, até a próxima Major quinta. Major Lazer. Um abraço. Ainda é? E tchau! Ah, acho que as coisas mudam, né? As coisas mudam, né? Olha aí! Isso aí é muito de canal americano também. O que é isso aqui? Colocar um obrigado e essas coisas. Eu adorava essa musiquinha. É muito boa. Ué, não é a que usa ainda? Não. O que aconteceu com essa música? Eu não tinha direitos autorais para usá-la. Ai, gente. Te deu um pouquinho de vergonha alheia? Não, eu acho que isso aqui é uma obra de arte. Ah, bom. Agora eu só quero que você me explica. Qual ponto desse vídeo estranho te conquistou? Todo. Eu não sei, sabe? Eu te achei muito criativo. Você fez umas ceninhas, você fez sketches e era um dos vídeos que eu mais gostava de assistir no YouTube. Sério? Sério. Eu ficava falando pro Gabriel fazer mais. O que você achou do nome do canal? Você fala aí, Dearo. Ué, era o seu sobrenome. E continua sendo. E eu falo aí antes. É porque você tava falando. Eu achei normal, ué. Pior que até hoje tem umas pessoas que chamam o canal de faladeiro. Eu não entendo por que, gente. É fala aí, Dearo. É sério, algumas pessoas me param assim e falam, nossa, eu gosto muito do seu canal. O faladeiro, né? Ah, obrigado. Mas lembrei sério, daquela gente. Cena das velhas. Por que que eu falo aí, Dearo? Porque ele fala demais. Você não pode fazer a voz das velhas aqui, amor. Não. Não pode. E foi isso, gente. Esse vídeo me conquistou. Esse foi isso um doce. Isso te conquistou. Tem mais. Tem um monte de vídeo dessa época. Tem os outros. Tem vários vídeos dessa época do canal. Era a época antes da Manu. É. Vai lá no canal, desce tudo e assiste. Era só vai... o Gabriel. Era só o Gabriel nessa época. Fazendo os papéis de mulheres, de homens, de tudo. Ele colocava uma toalha na cabeça. Era muito engraçado. Agora eu uso a Manu. Boy. Nossa. Nossa, usada, né?
Ai, mas é sério, eu achava tão legal. Eu lembro que eu vi tanto, mas tanto esse vídeo. Sério? Sério. Viciado, né? Muito engraçado. A hora que faz sem música com música. Sem dar, acho uma obra de arte, né? Eu acho. Incrível. É o vídeo mais incrível do YouTube. E vocês, o que acharam desse vídeo? Vocês gostaram? Comenta aí embaixo. O que você achou do Gabriel? De 5 anos atrás? É isso ou esse é mais antigo? É de 5 anos atrás. Deixa o like aí embaixo e beijo com pluminhas. Tchau. Tchau.